abertos. Que isso? Tudo bem? Tudo. O que você tá fazendo aqui? Dançando. Mas não é show de dança. Você veio com quem aqui? Com ele, ela, ele e ele. Você já tinha sido hipnotizado antes ou não? Não. Não? Ó, ali, ó. Lê ali, ó. Show de hipnose cômica, não é de dança. Atrapalhou? Você atrapalhou o show. Ops. Senta aí. É, não é bom, né? Ficar assim. Ai. Fica tranquilo, fica que tranquilo. Que é? Só... Desculpa. Tá desculpado. Porque, na verdade, a gente faz esse show há 5 anos e as pessoas às vezes querem dançar, mas não é o momento de dançar, o momento é de fazer hipnose. A dança vem depois, as pessoas querem dançar e ele não consegue dançar aí, não consegue explicar a hipnose. Um, olhos abertos. Que isso? Mano, de novo? Foi sem querer. Foi sem querer? Você tá atrapalhando o show. É quando toca, começa a dançar. Eu sei, eu tô vindo, mas é de show de hipnose, não é de dança. Peraí, eu vou te colocar de castigo aqui embaixo. Tá bom? Porque não dá mais. Tá aqui, ó. Que vem cá. Isso? Enquanto ele vai rolar, Edu, vamos acabar de conhecer o pessoal aqui, né? Vamos lá. Qual que é o seu nome? Mariane. Mariane, bem-vinda. O seu? Ana Caroline. Você? Graziella. E o seu? Luciane. Bem-vindas, isso. Viu? Bem-vindas. Perfeito. Isso que a gente gosta... Oi? Por que você me beliscou? Primeiro, não fui eu. Foi você. Você. Foi você. Beliscou. Não, não, calma. Não, gente, pera. Não. Calma. Não, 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 é... Muda de lugar, ó. Senta você aqui, senta você ali, ó. Isso, é. Calma, isso. Aí. É isso. Aí, pronto. Não, é, não, não foi a cadeira, não? Não, foi ela primeiro. Poxa. Ela me beliscou. Não fui Putz. Eu, não. Põe eu aqui vi, na ela frente. Me beliscou. Eu não coloquei. Ela. Você acha que foi ela? Não. Você acha que foi? Foi. Foi uma merda. Agora não sabe quem foi. Puta merda, não sabe quem foi agora, né? Não, não sabe quem foi. Não, não é possível, não. Olhos abertos. Que isso? Rapaz, porque esse para aí música? Dança, hein? O que, que é? Porque para a música. Por que você tava dançando? Não é para tocar música, você não pode dançar. Você tava de castigo ali, ó. Mas música é para dançar. Ah, não. Senta aqui, vai. Senta aqui. Terceira Pronto. Vez já, né? Que atrapalhou. Puta merda, agora... Beliscando a bunda de todo mundo Amém. Aqui. Foi ela. Tirou uma de perto e pôs outra pra me beliscar. Vamos lá. Deixa eu começar aqui. Deixa eu ver. Qual que é o seu nome? Ariane. E que você veio com quem, Ariane? Veio com uma galera aí? Veio... Vem com 7 pessoas. Aqui tem... Tem uma galera aqui também, perfeito. Deixa eu perguntar. Dá tchau lá. Aí, tem galera. Ariane, né? Isso. Tá, deixa eu perguntar. Quantos dedos você tem em cada mão? 5. E qual que é o seu nome? Alessandra. E você também tem quantos dedos em cada mão, Alessandra? 5. Perfeito. Então 5 mais 5? 10. Tá. Levanta assim as mãos. Isso. Conta pra gente então, Alessandra. Vai lá. Não. Faz assim. Eu vou passar e você conta, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Putz. Meu, contou. Vamos de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8... Agora tá. 8, vai, continua. É, continua, então vai. Depois dos 5, vem? 7, 8, 9, 10, 11. Tá.
Puta merda. Tá certo, né? Não. Tá sim. Eu sou mais velha, tá. Você é boa. Deixa eu ver o seu. Conta você. Vamos lá, faz assim. Vai lá. Não, pode fazer explicação. Vai lá. Das duas mãos. Isso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, Bete, oito, nove, dez. Bete. Viu? Então, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, sete, oito, nove, dez. Bete. Seis. Puta merda. Depois dos cinco vem o... Bete. Bete. É. Confuso isso aí. É, tá confuso esse negócio assim. Ah, peraí, ó. Deixa eu te perguntar uma coisa aqui. A Branca de Neve, tá? Conhece aquela fábula? Branca de Neve, conhecida. Ela tinha alguns anõezinhos. Quantos tinham? Bete anões, tá. Tá perfeito. Bete. Perfeito. Tudo bem? Deixa eu perguntar aqui. Seu nome? Lagartixa. Lagartixa. Não sei porque o pessoal tá rindo. Lagartixa, tá. Sobrenome? Tixa. Lagartixa, Tixa. Tá, legal. O que é? Oi? Eu que sou lagartixa. Que é? Eu sou lagartixa. Eu, não é ele, não sou eu. Ah, você que é lagartixa? É. Você também chama lagartixa? Não, sou eu. Mas você é o seu nome? É. E qual que é o sobrenome? Tixa. Puta merda, vocês conhecem? Irmãos? Olha lá. Vocês são irmãos? Não. É. Oriental. Não, né? Não são. Tá. Peraí. Você tem namorada, namorado? Sou casado. Casado, tá. Legal. Naquele momento de maior intimidade, como que ela te chama? Tixa. Fala, ai, Tixa, assim? Quando a sua esposa, ela tá brava, como ela te chama? Tixão. Tixão! Quando ela tá brava... Tixão, tá pro Tixão.